vai conhecer. Mas eu tenho que agradecer muito essa operação chamada Golden Ring. Entendeu? Muito obrigado por tudo que vocês fizeram por mim e que ainda fazem. Beleza? Vamos junto. É, eu até me emociono porque... O início nunca é fácil. O meu início, cara, foi muito difícil chegar aqui e ver isso aqui, cara, ganhando um mundo. Muito impresso, cara. Eu só tenho que agradecer a vocês todos. Estamos aqui para somar, mano. De coração, cara. Cada lágrima minha é um passo que eu dou. É que eu busco sempre melhorar e, tipo assim, fazer o melhor, cara. Entendeu? A gente está aqui para poder ajudar um no outro. E fazer um meu de melhor e dar um bom resultado, ser graças humano. A Deus. Tipo, você assim, é um cara ser humano igual a esse. Peço perdão a você, mas não pude me conter, cara. Isso aqui hoje é a minha vida e, tipo assim, eu só tenho que agradecer. Nosso resultado, nosso obrigado por ser humano. Obrigado, pessoal. Tá falando a Marcinha Golden Rei, Golden Fish. Pô, nossa turma forte do pré-sal. Faça você que tem a sua loja, que tem a sua marca, vim pros melhores, ó. Vai vir aqui pra esse quadro, ó. Que já tá aqui especialista e já tá bravos, tá bom? Aqui agora vai estar entrando é Gui Constant Lures, esse amigo que tá aqui, ó. Que nós abraçamos, tá bom? Colocamos o material pra água e deu grandes resultados em todas as nossas operações, beleza? Então, a Gui Constant Lures, a partir de agora, entra para o quadro da Golden Rei, valeu? Então você não fica de fora não, hein? Vamos pra cima. Vamos junto. Hoje estamos aqui hoje fazendo uma live aí com a galera de fabricação de disco, com o amigo Gui Constant Lures, junto com a equipe do barco aí. Então eu estou querendo apresentar para vocês hoje um resultado que é 100% no pré-sal. É, iscas fabricadas por meu amigo. É, um amigo, além dele ser fabricante, ele é pescador também, então ele não vai fabricar nada que não vai ter resultado. E estamos aqui hoje aqui. É, ele trouxe uns presentes pra gente aqui e relembrar. Então, isca grandes, isca médias aí, eu acho que é até pequena, né, Gui? Não é nem média, né? E isca que tem resultado. Então, quer ir pro pré-sal fazer uma boa pescaria? Então, ó, Gui Constant Lures, segue a gente, é um amigo, mesmo, não é amigo de pescarias. Eu passo informações pra ele de resultados aí que isca faz, cor, tonalidade, então a gente está junto, fechado mesmo, e o amigo aí tem para vender para vocês o que vai, vocês vão fazer uma boa pescaria, tá? E com preço aí mais em custo, porque o amigo aí também vem de uma raiz de fabricação, de trabalho, de vida, então sabe que o mundo da pesca esportiva hoje é muito caro, né, o material. Então o amigo aí fabrica aí artesanal, tudo de madeira artesanal, o maior sucesso, e hoje no mercado aí melhor preço de benefício custo. E estamos aí para melhor também resultado também para vocês também. E fora isso aí, deixando, trazendo o batom da Gui Constant Lures, e o resto é a Golden Rei faz. Vem que vem! Valeu? Vou deixar a palavra aí mais com o meu amigo aqui, o Gui, para ele apresentar nome, piso e algumas coisas aí para vocês aí. Valeu? Tamo junto aí, equipe Golden Rei, parceria com o Gui Constant Lures aí. Obrigado, Fon. Eu faço das palavras do Fon a minha também. Então, como o Fon falou, galera, eu ouço muitas dicas que ele me dá, sempre, desde o início. Aqui faz a cortal, tenta imitar a cor do gaiado, ou do bonito cerrado, ou disso, ou da cavalinha. Essa cor cavalinha surgiu por causa dele, entendeu? Eu pesquisei a cor das cavalinhas. Que tem aqui no pré-sal, e essa cor aqui, a cor cavalinha, que hoje em dia está acostumado a pescar aqui na bacia de Campos, ou aqui no pré-sal mesmo, já tirou vários peixes grandes, né? Como essa cor aqui, que é coringa também, branco cabeça vermelha. Quantos bates saiu nessa cor, menino? Muitos bates, que é uma cor tradicional também. Então, tudo isso que o mestre do barco passa para a galera que vem pescar no pré-sal, isso é fundamental a galera escutar, né? E levar como que? Como resultado para as iscas. Não, vou perguntar aos meninos lá como é que é, qual a isca que usa, qual a cor que sai mais. Exemplo, uma cor que sai muito também, muitos peixes bons, uma isca de médio porte, uma isca de
de 12 centímetros, que pesa no máximo 55 gramas, mas tem um arremesso fantástico. Quer dizer, são cópias que fazem a diferença no dia a dia aqui no pré-sal. Entendeu? Então eu me baseio muito antes de fabricar, pintar qualquer cor minha, nas informações que o mestre Fon sempre me passou. Eu ouço muito que a tripulação me passa. Eu não chego lá no meu ateliê e simplesmente pinto. Não. Eu primeiramente, antes de pintar uma iscas, eu tenho minha parte de customização, sim, tenho sim. Mas eu sigo mais as orientações que o mestre Fon sempre me passou. Isso, galera, é fundamental. O Netuno, como eu falei, tem 12 centímetros, né? Uma isca que pesa aproximadamente 55 gramas, né? A pessoa pode ter um material de médio porte, né? Uma vara PA6, PA8, que arremessa de 35 gramas até 50 gramas, vai poder vir para o pré-sal e vai poder pescar tranquilamente com essa isca. Ah, Gui, vou perguntar ao pessoal da Golden Fish lá como é que liga para o Marcinho, liga para a galera lá, liga para o Fon, para o Rafael, quem for, que eles vão te dar um material mais pesado, um exemplo. Esse popper aqui pesa 185 gramas e pesa em média 18 centímetros. Quer dizer, é para uma vara que arremessa de 50 a 250 gramas. Então, a pessoa, quando for vir pescar no pré-sal, antes de qualquer coisa, eu acho que tem que ter essa interação entre a equipe Golden Fish, os tripulantes do bar, para eles poderem passar o feedback do que realmente funciona, cores, material, vara, linha, e aí a pessoa está vindo para uma operação que é magnífica como a Golden Ray e vai fazer uma grande pescaria, entendeu? Esse é meu ponto de vista como pescador passando para a galera, beleza? É o que eu tenho para falar para você e agradecer mais um ano estar aqui com a Golden Ray, né? Essa parceria que é fantástica, os amigos me abraçaram desde o início, acreditaram no meu trabalho, eu só tenho a agradecer.